Quando coração que está cansado de sofrer encontra coração também cansado de sofrer. Tempo de se pensar que amor pode de repente chegar quando existe alguém que tem saudade de alguém. Se outro alguém não entender, deixa esse novo amor chegar, mesmo que depois seja imprescindível chorar. Nas coisas do amor que ninguém pode explicar, vem nos dois, vamos tentar só um novo amor. Hoje a saudade apagar.